Hoje nós temos uma viagem diferente para mostrar. Mais um programa Rolezinho do Azaghal. Ah, mas esse foi muito peculiar. Foi. O Adolfo Paiva, ele tem um Jeep, né? Ele é um fã de longa data, já levou a gente pra dar rolê de Jeep no Rio de Janeiro antes, já vimos ele aqui. Calma, você falando Adolfo Paiva tem um Jeep, parece que você tá fazendo um outfit do Adolfo Paiva tem um Jeep. 2018. Então, nem tudo é meme. Adolfo Paiva não tem um Jeep. Adolfo Paiva tem um Jeep da Segunda Guerra Mundial, tá bom, original, isso. Americano, chamado Abigail, rapaz. Aí é outfit. É, porra. Jeep americano, Segunda Guerra. É, exatamente. Não deve ser barato, né, cara, esse Jeep dele. Bem, ele falou assim, vamos dar um rolê de Jeep. Sim, né? Aí eu falei, vamos, e eu vou chamar o senhor K e vou levar o Mônica comigo. De Jeep. Olha aí. E a ideia era ir de Jeep até São Paulo, até o Nerd Bunker. Vocês estão muito malucos, cara. O Adolfo já me buscou uma vez no aeroporto, no Rio, desse Jeep, e a gente andou na linha vermelha. Mas eu achando que ia morrer, porque tu não tem cinto de segurança. Não tem... Não, cara, você tá solto. Você tá andando... É uma sensação de liberdade inacreditável. Como se você estivesse andando num tapete mágico, é isso. Exatamente. Bateu, morreu. Essa é a parada. Bateu, morreu. Exatamente. Mas aí a gente, graças a Deus, não foi até São Paulo, que a gente ficou quebrado. A gente subiu a serra, a gente pegou a Dutra, foi embora. Rio, indo pra São Paulo. Isso, subimos a serra ali da Mantiqueira. E aí ali paramos um pouco e voltamos. Certo. Foi maneiríssimo. E aí, nesse percurso, por que a gente fez esse percurso? Por que a gente não foi pra, por exemplo, Petrópolis, ou Teresópolis, ou Itaipava? Porque neste percurso, amigos, a gente passou pelo hotel que eu trabalhei. Olha aí! É isso aí, visitamos! Você trabalhou 10 anos num hotel na Dutra. É isso aí. E aí, você ainda conhecia a gente lá. O gerente, eu ainda conhecia. O gerente tá lá ainda. E aí, vocês foram visitar. E aí, eu liguei pra ele e falei, vou chegar aí, vou fazer uma visita pra você. Vou chegar três malucos no dia. Aí foi engraçado que eu falei assim, ah, eu vou aí então, vou aí sábado. Aí ele, vai dar uma namorada? Eu falei, não, não, eu vou te visitar só. Ah, caralho. Aí ele, então tá bom, chega aí. Aí eu cheguei lá, cheguei com a galera toda. Ou seja, levei o Almôndega no motel. Fredola. Estamos onde você começou, né? Isso tudo aí. Começou. Um pequeno dedinho correndo, fazendo essas coisinhas.
Eu duvido você correr aqui nesse corredor e bater numa porta dessa aí, pô. Não faz isso, pô. Não faz isso. Seria maneiro, mas seria uma cagada. Tem um elevador. Elevador? É. Caraca. Olha o amor, amiga. Olha, sorrisão feliz, ó. Que criança feliz, ó. Então, eu aconselho a ninguém encostar em nada, tá? Diria que foi o up na sua vida. Olha aí, Manuelzinho. Oh, caprichou. Ele lá de baixo pra cima. É pra ficar sentadinho. Fazer uma sombrinha. Ficar sentadinho conversando. Ah, que legal. Tanto lugar pra gente conversar. Eu, se fosse você, eu tirava a mão daí. Aqui tá rolando uma ação, tá, né? Tá rolando? Tá rolando ação. Tá ocupado. Essa aqui foi o que eu reformei. Olha. Puta, tem mais de 10 anos isso. Tem agora, né? Piscininha que eu fiz. Tiraram a polidense? Tiraram. Do bondinho de polidense, né? Ó, eu realmente não tocava em nada, porque realmente esse quarto acaba de ser usado. Esse é o meu tempo, Fred. Chega aqui. Ó. Acabou. Olha o seu usado! Olha aqui, ó. Olha só, eu diria que morreu. Don't touch. É, não toque em nada, por favor. Olha aí, ó. Prenda a respiração. Foi sério. Foi um negócio sério aqui, malandro. Ó, eu diria que foi agressivo. Morreu alguma coisa ali. Tem gente que gosta, hein, irmão. Primeira vez no motel ou no motel? Primeira vez no motel. Primeira vez no motel foi com o pai. Essa é a geração. Essa é a geração milênio. Primeira vez no motel foi com o pai. Vamos ficar, ó, isso aqui? Então. Isso aqui é onde as pessoas faziam o sexo. Antes! No século passado. É. Antes da banda larga, as pessoas faziam sexo. Então, pois é. Aqui tem um teto solar. Esse teto solar não tá de parabéns. Não tá? Esse aí não é de parabéns. Mas na minha época não era assim não, viu? Na minha época ele era mais honesto. E tinha um polidense aqui na minha época. Aqui, ó. Ó, dá pra ver ali, ó, onde ficava. Tinha umas luzes também. Depois que teve um acidente com um lugar, eles tiraram o polidense, agora não. E a festa tá vazia? Tem gente na festa? Pô, mais um motivo, vamos lá. A festa, Fred, foi o meu maior orgulho quando eu trabalhei aqui. Quantas pessoas a gente botou aqui, Silvio? E depois? 45. 45 malandros, num quarto só. 45 malandros, 45 homens. Não. Gênero variado. Olha esse esplendor. Olha! Pole dance! Eu espero o mínimo que o Almôndega dance. Vai pra fora, celular artista! Você vai precisar viver disso, senão você ia morrer de fome. Mas olha os canhões de luz, olha os canhões de luz. Aqui, o logo antigo. É, realmente deu uma melhorada no logo. Olha o teto de ondinha. Areia da praia. Tem água aqui, né? É micose, já vem com a micose na areia. Já vem. Ó, deixa eu mostrar. Sauna a vapor. Nossa senhora, deixa eu abrir com o pé. Ducha e caganex. Porra, aí sim. Isso aqui é honestidade. Banheiro, parede, divisão. Não é aquela divisória de vidro, né? Que você vai lá, dá uma cagada, aí você levanta e fala, bom, então vamos pra casa agora, né? Porque depois disso, acabou. E a hidro? Tá boa, né? Tá boa. Na minha época não era assim não, só. Eu? Na minha época era melhor.
Essa é a ideia dessa suíte, essa quantidade de gente. Ó, esse aqui, eu projetei esse espelho, Fred. A gente chamava de nave espacial. Mas realmente rolou um upgrade nessa vez. A cama é uma dor de cabeça, porque não existe roupa de cama pra esse tamanho, então ela tem que ter mais de um. Puta que pariu. É, faz sentido. Quer dizer, são vários lençóis quadrados. Ah, eu quero te apresentar uma coisa aqui que era, na minha época era novidade. Hoje em dia não é mais. Pô, eu gostei muito dessa poltrona aqui pra gente. Não. Uma poltrona. Quem é o desgraçado que vem pra suíte festa e fica sozinho jogando LOL? Aqui, Fred, apresento pra você a cadeira erótica. Aqui, beleza. É prima daquele cavalinho que a gente viu lá na outra suíte. Olha só, rapaz. Olha a luz, velho. Que inferno. E ó. Tem um manual aí, tem um manual. Tem um manual. Nossa! Eu não tinha visto. Eu já ia perguntar, não é que eu vou sentar, mas como é que usa? Jesus, Maria e José. Tem o manual. É, não, pode ser um manual. Tem. Cadeira do amor. É. Para você que não põe limites na hora do prazer. Que beleza, hein? Novidade pra você é isso, Fred? Não me engane. Você é um cara vivido. Tem álcool aí? Passar na alma. Esses dois ar-condicionados, se você liga eles junto, o prédio anda um pouco pra cá. É, parabéns. Esse aqui é aquela festa da firma. Mas, ó, vou falar que festa da firma aqui, o cara bateu todas as metas, malandro. It's gonna take this company into the fucking stratosphere! Olha, eu não quero nem saber por que a poltrona tá rasgada. Amigo. Uma poltrona, uma TV. É o cara, tô aqui. Não me interessa o que tá acontecendo ali atrás. Eu estou na minha poltrona, vendo TV. All right, just give me my car and let me get the hell out of here. Private Jackson had a girl he fondly called Bo Peep. Now Jackson didn't have a car, so drove by in a Jeep. They took a ride, the time flew by, and Jackson was in heaven. Till Jackson cried, Bo Peep, my Jeep's gotta be in camp by 11. So little Bo Peep has lost her Jeep and don't know where to find it. Her soldier boy took it back to camp and left Bo Peep behind it. It didn't have doors, the seats were hard, but Bo Peep never minded. It didn't ride like a Cadillac, she wondered who designed it. Roller coasters nearly killed her, aeroplanes, they never thrilled her. But with Jackson at the wheel, she got that Jeep, Jeep, Jeep appeal. De pera é isso aí. É. Checa óleo. O óleo tá checa legal. Barulhinho. Disco de freio. Disco de freio. Platô. Now little Bo Peep, she's lost her Jeep. Oh my, why must her joy end? Now her little Jeep is laying in a heap and the guardhouse has her boyfriend. Tem que falar que é muito maneiro dirigir o Jeep. Porra, cara. É muito assustador. Mas ele tem um jogo que é a pedra, não, né? É um carro muito diferente dos carros modernos, uhum. Né? Porque pra começar, o freio, né? Você tem que ficar bombeando o freio, não para rapidamente. Ah, tu não... Não, é completamente diferente. É completamente diferente. Não é disco, é tambor. Uhum. Nas quatro rodas, uhum. Um carro velho. Então é... Um carro de... Carro velho, 70... não que ele seja... Não, um carro antigo. Né, velho, um carro antigo. Carro de 70 anos, cara. É. Um carro de 70 anos, ele tá ótimo. Tá, pois é, incrível, incrível. Foi uma puta experiência, cara. De Jeep. Perguntinha da semana, Zagal. O que você faria na suíte festa? Desce o microfone aqui pra mim, por favor. Desce mais. Aí. Vamos lá. Vamos.